Ocorrência aqui na cidade de Teresina, em nossa reportagem em cima do lance. Os dois rapazes são acusados de terem assaltado um padre na cidade de... Só merecer um favor. Conte aí, rapaz, você foi assaltar o padre, rapaz. Você foi fazer um negócio desse aí, rapaz, hein? Rapaz. Ah, aí. Nossa reportagem aqui em cima do lance, os dois rapazes. Pode deixar passar. Você quer comentar o assalto lá? Quer, meu filho? Você quer comentar o assalto? Ninguém quer comentar. Olha aí. Eles negam exatamente a prática criminosa do assalto, mas o detalhe da informação é de que eles teriam atacado um padre, o pároco da cidade de Altos. Só merecer. Como é, rapaz? Você falou isso? Só não tem um carro, não, rapaz. Rapaz, pegaram o carro do padre, rapaz. Vem aqui. Ela tentou o braço. Aí. Só o policial só corrigindo aí o detalhe da algema. Na verdade, ele está tirando a algema ou está trancando a algema. E agora, sim, estava tirando a algema, ele vai ser algemado aqui nesse guarda-reio aqui da central de flagrantes. Comente, você foi que assaltou, atacou o carro do padre, foi, moço? Não quer comentar nada, não? Adaraújo em cima do lance para a Grandona, para a Rede Meio Norte.